E fala galerinha do Fala galera do Águia Zumbi, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu vou ensinar vocês a como baixar Super Surf com tudo, com dinheiro infinito, chaves infinitas, pranchas infinitas, tudo. E você pode comprar os personagens e pranchas. Bom, eu sei que Super Surf é um joguinho muito clássico, né? Mas tem gente que, tipo assim, não tem dinheiro suficiente para comprar skins e quer testar, quer ver como é ter essa sensibilidade com skins e ter tudo o que quiser. Por favor, não me julguem. Eu só baixei mesmo pra fazer o teste, né? Só pra ver como é que são as pranchas, os poderes delas. E é isso. Bom, eu vou ensinar aqui pra vocês o tutorial, mas antes disso, deixe seu like, se inscreve no canal e ativem o sininho. E não pulem esse vídeo, por favor. Bom, a gente vai vir aqui no Google, não se preocupe pelos meus pesquisados aqui. E vamos pesquisar por Happy Mod. Cadê? Happy Mod. Aqui. Vocês vão entrar aqui neste daqui, ó. Happy Mod. E vão abaixar, ó. Aqui eu cliquei, ó. Happy Mod. Vai entrar aqui no site. Aí você vai clicar em download. Aqui, ó. Download. Como eu já tenho, aí vocês clicam em fazer o download mesmo assim. Aí vocês vêm aqui na Play Store. Funciona pra qualquer celular, tá, gente? Aí vocês vão aqui na Play Store, eu acho que vai aparecer pra vocês na hora que estiver instalando, e procura por Z-Archiver aqui, ó. E instalem esse verdinho aqui. Talvez não apareça pra vocês assim, ó, Happy Mod arquivo instalado, ou aparecer, deseja mesmo instalar esse aplicativo. Se aparecer, vocês instalam, tá bom? Mas se não aparecer, só aparecer assim, arquivo instalado, vocês vão aqui no Z-Archive, vão em download, não liguem para os meus milhões de fotos e vão procurar o Happy Mod aqui, acho que eu achei. Aqui, ó, Happy Mod APK, cadê? O cara. Ah! E sumiu. Para! Por que eu tô mexendo aqui, gente? Cadê? Aqui, ó. Aí vocês vão instalar o Happy Mod. Clica aqui, ó, pra instalar e clica em instalar. Se aparecer o aplicativo não foi instalado, vocês vão no YouTube e pesquisa como resolver o problema de aplicativo não instalado, tá bom, gente? Agora aqui, ó, um tutorial bem rápido. Vocês vão aqui no Happy Mod, deixa eu ver quantos vídeos já tem, 2 minutos. Tem que ser bem rápido, né? Aí vai esperar isso aqui, ó, sem vírus, sem malware, sem sei das quantas aqui, que não sei ler esse negócio em inglês, eu não sou americano, nem gringo. Aí vão esperar carregar, que demora a carregar. Provavelmente vai aparecer um anúncio primeiro, mas se não aparecer, não importa. E vão pesquisar por Super Surfer, óbvio. Quem não sabe escrever, ó, eu vou escrever aqui pra vocês, ó. Como é que escreve? Ai, meu Deus. Aqui, ó, Subway, aqui, ó. Subway Surf. Pera aí, gente, que o meu negocinho aqui, ó, tá muito alto. Subsurf. É o barulho do teclado aí, fica muito alto. Vão clicar aqui no Subsurf e vão Ai, que saco, cliquei errado. E vão instalar nesse. Não clica nesse, porque esse daqui não funciona. É muito chato ficar fazendo processamento de abaixar esse negócio. Aí, eu não... Acho que é o primeiro ou o segundo. Ah, não, é o primeiro mesmo, gente. É o primeiro. Vocês vão abaixar aqui o primeiro. Abaixou, vocês vão vir neste treco. Vão em acabado. Vão clicar em instalar. Tá bom, gente? Aí, tá vendo esse Subsurf aqui? Esse Subsurf aqui é Subsurf sem atualização. Esse daqui já é com atualização, tá? Instalou. Aí vai aparecer assim, ó. Deseja mesmo instalar esse aplicativo na frente de vocês. Aí vocês vão clicar em sim ou concordar, algo do tipo. E vão instalar. Aí vocês vão entrar aqui no Subsurfs. Vai aparecer aqui, ó. Ani1.com, sei lá o que é isso, né? Ninguém liga. Aí vai estar fazendo loadinho aqui, ó. É Subsurf 10 anos, né? Já tá, esse aqui já é atualizado, tá, gente? Eu volto aqui quando já tiver tudo carregado. Carregou, tem musiquinha, tudo, ó. Aqui, ó, já começa com tudo infinito, ó. Olha aqui em cima pra vocês verem, gente. Tem tudo infinito aqui, ó. Tudo ótimo, tudo perfeito, sabe?
Agora eu vou fazer uma gameplayzinha sem áudio pra vocês. In a dark room we fight, make up for our love. I've been thinking about you, about us. And we're moving slow, our hearts beat so fast. I've been dreaming about you, about us. Hey, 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 hey. My head is a jungle, jungle. My head is a jungle, jungle. My head is a jungle, jungle. My head. I'm speaking soft to the pain in your eyes. I've been feeling for you, my love. And our bodies are tied, our shadows will dance. I've been aching for you, my love. My head is a jungle. Bom, essa foi a gameplayzinha que eu fiz. E como vocês viram, é possível voar. E tipo, tem várias coisas aqui, ó. Por exemplo, como você tem moedas infinitas, acho que você pode vir aqui no... Onde é que fica o negócio das pranchas, gente? Calma aí que eu... Deixa eu lembrar. Será que é em shopping aqui? Ofertas... Aqui, ó. Acho que é reforços. Aqui em reforços... Não é esse. Ai, gente, é muita coisa. Não dá pra... Não dá pra lembrar. Conquista, aqui é conquista... Melhorias, aqui, ó. Aqui em melhorias, vocês podem aumentar o negócio aqui, ó. Vocês vão aumentando com o dinheiro pra durar muito mais tempo aqui as melhorias, ó. Tô melhorando tudo, ó. Olha como é que fica, ó. Vou vir aqui. Deixa eu sair anúncio, né? Olha isso. Eu vou ativar esse negócio aqui, ó. E vai ficar mó tempão coisando. Ah, não sei. Acho que fica mó tempão. Mas ele tá rápido, eu não sei o porquê. Ó, calma. Deixa eu tentar achar alguma coisa aqui pra melhorias. Ah, não sei, é um monte de coisa. Ah, eu esqueci de pegar a estrelinha. Ó, tá vendo que a bota tá ficando um tempão ali, ó? Se não tivesse essas melhorias, a bota ia sair, tipo, muito rápido. Olha o jetpack também, ó. São 30 segundos de jetpack. Tipo, é muito legal, né? E você não precisa ficar coletando essas moedinhas aqui quando você estiver voando, porque você já tem infinitas, né? Bom, esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal e eu ajudei muitas pessoas que queriam ver as skins. Aliás, eu vou mostrar pra vocês as skins antes de tudo, aqui, deixa eu morrer. Aí eu morri. E pode usar as chaves de boa também, né? As chaves também são infinitas, é muito difícil de conseguir gastar tudo. Aqui, ó, vamos vir aqui em me... Aqui são os personagens, ó. Tem vários personagens que vocês podem comprar. Eu comprei todos, né? Não sou besta nem nada. Tem o Jake aqui. Tem como comprar as roupas deles, mas, né? Esse daqui não dá pra pegar. Essa daqui dá, ó. Ó. Aí, ó. Peguei. Tem alguns aqui que eu acho que eu não comprei, né? Mas tem vários. Esse aqui não dá pra comprar. Ó, esse aqui. Esse daqui eu provavelmente deve... Acho que o único que eu comprei foi esse aqui mesmo. Mas dá pra comprar todos, ó. Tem dinheiro infinito, ó. Todos que vocês quiserem, vocês podem conseguir pegar. Ó, vou selecionar isso porque eu gostei. Aqui nas pranchas, achem essa prancha aqui, ó, gente, ó. Achem essa prancha, porque essa prancha aqui é muito boa.
Aí vocês compram esses negocinhos aqui, ó. Esses negócios aqui vocês compram. Porque esse daqui, ó, de velocidade. E eu acho que... Não, esse aqui, ó, super velocidade. E esse é de teleporte. Aí vocês podem ficar teleportando. Ó, teleporte, ó. Foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal e ative o sininho para receber todos os vídeos novos daqui a um ano.